na primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura. A presidência solicita que as deputadas e os deputados façam seu registro biométrico no terminal para tanto. Para tanto, aperte o comando, registrar presença e posicione a digital no leitor, observando se a presença foi computada. Bom, registrada a presença, vamos continuar a presidência nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta a receber, discutir e votar proposições na comissão. A presidência informa o recebimento da seguinte correspondência. Ofícios da senhora Fabelina Cruzelina da Silva, denunciando se inscreveu para ser vendedor ambulante no carnaval, mas a Prefeitura de Belo Horizonte não entregou o seu crachá e ainda requerendo que na emissão da carteira de identidade do Estado conste o CID da deficiência do cidadão portador, da senhora Jaqueline Ferreira Moisés, promotora de justiça do Estado, solicitando esclarecimentos e possibilidade de atendimento à demanda encaminhada do senhor Paulo Henrique Kist da Silva, encaminhando a moção de número 61, parágrafo 2022, da Câmara Municipal de Batatais, em apoio ao projeto de lei 3.660/2021, em tramitação no Senado Federal, e do senhor Ivan Ferreira da Silva, enviando sugestão do projeto de lei que verse sobre a redução da jornada para servidores portadores de deficiência. Passa-se à segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento número 286/2023. Requer seja encaminhado à Secretaria do Estado de Governo, Segove, e à Secretaria de Estado de Fazenda, CEF, pedido de providências para que proponha ao CONFAS a alteração do convênio ICMS número 204, de 9 de dezembro de 2021, aumentando o valor do teto de ICMS de veículo destinado à pessoa com deficiência, PCD com direito à isenção total ou parcial, de R$ 70.000 para R$ 140.000. Autor, deputado grego da Fundação. Posso? Isso, Grego, faz favor, explica melhor o que se trata. Maravilha. Uma boa tarde a todos, boa tarde, presidente, boa tarde ao nobre colega, doutor Paulo, boa tarde a você, Nayara. Essa, na verdade, é uma demanda antiga. Esse valor, hoje fixado em R$ 70.000 como isenção de ICMS para aquisição de veículos, está ligada a uma época onde os veículos tinham valores bem menores do que os praticados no dia de hoje. Então, naquela época, você comprava, adquiria um veículo
para uma pessoa com deficiência, um bom veículo, nessa faixa de R$70 mil. Hoje, você não consegue mais comprar. E veículos acima de R$70 mil não são beneficiados com essa isenção do ICMS. Então, aumentar essa faixa de 70 para 140 mil é acompanhar essa política pública de justiça social, é dar oportunidade para as pessoas com deficiência comprarem um veículo adequado para a sua logística, o seu ir e vir, em condições compatíveis com o mercado atual. Então, essa, doutor Paulo, doutor Maurício e Nayara, nobres membros dessa comissão, vem de encontro a essa demanda aí muito ampla de toda a sociedade. Pois bem, deputado Grego, eu achei muito pertinente a sua colocação. Eu estava entendendo errado, sua explicação esclareceu. Queria que você aumentasse, achei que você queria que aumentasse o valor do imposto. É o contrário. Você aumenta a taxa, o valor do carro. Então, a taxa de isenção. Então, eu achei espetacular. Parabéns para você. Parabéns, deputado Greco, também, viu, doutor Maurício, nosso presidente. Para elucidar ainda mais um pouquinho, ver se é isso mesmo, hoje, as pessoas que podem comprar o carro e têm isenção do ICMS, que é do Estado, o valor até de R$70 mil para o veículo. Perfeito. Como o senhor mesmo disse, está defasado, a ideia desse requerimento é pedir que o Estado autorize sair de 70 e ir para 140 para que a pessoa possa comprar um carro melhor equipado e nos valores atuais. É isso, né? Exatamente. Ok. Muito obrigado. Não, Dayara, pode falar. Em votação, o requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Pois bem, aprovado o requerimento. Vamos à segunda pauta aqui. Requerimento número 335/2023, turno único. Requer seja encaminhado ao Conselho Estadual de Saúde pedido de providências para que as publicações realizadas pelo Conselho por meio digital, na qual estejam vinculadas imagens, contenham a descrição objetiva e imparcial dos elementos visuais utilizados, garantindo às pessoas com deficiência visual o pleno acesso às informações disponíveis. Autor, deputada Ana Paula Siqueira. Em votação, o requerimento. Os deputados e as deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Bom, vamos à terceira pauta. Requerimento 336/2023. Requer seja encaminhado à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, SEDESI, pedido de providências para que as publicações realizadas pela Secretaria por meio digital, na qual estejam vinculadas imagens, contenham a descrição objetiva e imparcial dos elementos visuais utilizados, garantindo às pessoas com deficiência o pleno acesso às informações disponíveis. Autor, deputada Ana Paula Siqueira. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Passa-se à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Então, vou passar ao deputado Grego, nosso vice-presidente, para promover essa votação, porque de requerimento de minha autoria. Sobre a mesa,
requerimentos do presidente da comissão, doutor Maurício. Requerimento de comissão número 451 de 2023. O deputado que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, 5º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater a conscientização do autismo. Esta iniciativa é importante para promover o entendimento e o respeito às pessoas com transtorno do espectro autista, TEA. O TEA é um transtorno neurológico que afeta a comunicação social, o comportamento e as habilidades cognitivas. No entanto, as pessoas com TEA apresentam habilidades e talentos únicos que devem ser valorizados e respeitados. Ao promover uma audiência pública sobre a conscientização do autismo, é possível compartilhar informações sobre o TEA, desmistificar conceitos errôneos e incentivar a inclusão e a aceitação das pessoas com autismo na sociedade. Entre as questões que podem ser discutidas na audiência pública estão a importância do diagnóstico precoce, as formas de tratamento e de apoio às pessoas com TEA, as políticas públicas voltadas para a inclusão das pessoas com autismo, o papel da família e da comunidade no suporte às pessoas com TEA, além de outras questões relacionadas à conscientização e à inclusão das pessoas com autismo na sociedade. Por fim, a realização de uma audiência pública é uma forma eficaz de sensibilizar a população e promover a conscientização e a aceitação das pessoas com autismo, contribuindo para o fim do preconceito e da discriminação que muitas vezes afetam essas pessoas. Em votação, o requerimento. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Sobre a mesa, requerimento do presidente da comissão, doutor Maurício, número 442/2023. O deputado que este subscreve requer, nos termos do artigo 103, terceiro, letra, alínea B, do Regimento Interno, seja formulada a manifestação de pesar pelo falecimento de 3 pessoas, incluindo 2 estudantes de 11 e 15 anos da Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, APAI, em Jandaia do Sul, no norte do Paraná. O acidente, que ocorreu no último dia 9, envolveu um ônibus que transportava estudantes e um trem. Neste momento difícil, gostaríamos de expressar nossa solidariedade e apoio às famílias das vítimas. Gostaríamos de prestar nossas sinceras condolências à instituição APAI e à comunidade escolar daquele município. Sabemos o quão importante é o trabalho realizado pela APAI em prol da inclusão e educação de pessoas com deficiência. E a perda dessas 2 jovens estudantes é uma perda para toda a comunidade. Que todos possam encontrar conforto e paz durante este momento de luto e que as memórias dos que se foram sejam sempre lembradas com carinho e saudade. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação à APAI, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Jandaia do Sul, Paraná, localizado na rua Dr. Clementino Escavi
Schiavon Pupi, 253, Jandaia do Sul, Paraná. Em votação, o requerimento. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Devolvo a presidência ao deputado Dr. Maurício. Muito obrigado, deputado Grego. Realmente, o nosso sentimento e as nossas condolências às famílias da Jandaia do Sul. Bom, dando continuidade à terceira fase, sobre a mesa, requerimento do deputado Grego da Fundação, nosso colega aqui ao lado, requer seja realizada audiência pública para debater as políticas voltadas à atenção e inclusão das pessoas com síndrome de Down, por ocasião do Dia Mundial da Síndrome de Down, celebrado no dia 21 de março. Vamos falar aqui da justificativa? Justificação. Celebrado no dia importante esse histórico aqui, para que todos conheçam o problema mais a fundo. Celebrado no dia 21 de março, o Dia Internacional da Síndrome de Down, faz referência aos três cromossomos no par 21. Nós chamamos isso de trissomia 21, que caracteriza a condição genética. A escolha da data foi proposta pelo Brasil e aprovada por consenso pela Assembleia Geral das Organizações Unidas, ONU, em 2011. O objetivo da celebração é conscientizar a sociedade sobre a necessidade de direitos igualitários, inclusão e bem-estar dos indivíduos com síndrome de Down em todas as esferas sociais. É comum que no dia 21 de março, Dia Internacional da Síndrome de Down, sejam organizados eventos e atividades que gerem um debate sobre os direitos, portanto, com o objetivo de criar no Parlamento Mineiro um espaço para debatermos políticas voltadas à atenção e inclusão das pessoas com síndrome de Down. Contamos, então, com o apoio dos nobres pares para a aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Sobre a mesa, o requerimento da deputada Nayara Rocha, requerimento que requer seja realizada audiência pública conjunta com a Comissão do Trabalho, da Previdência e da Assistência Social no município de Vespasiano, para debater, por ocasião do Dia Mundial da Conscientização do Autismo, celebrado no dia 2 de abril, para debater a construção e a vivência familiar e os desafios diários enfrentados para assegurar os direitos, assistência social e o acolhimento da sociedade. Em votação, o requerimento. As deputadas e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Eu destino parte da terceira fase da reunião de ofício para ouvir o senhor Rodrigo,
vereador de Montes Claros. Com a palavra, o senhor Rodrigo. Obrigado, senhor presidente. Eu quero agradecer o convite para estar participando da audiência desta digna comissão, feito a mim hoje um pouco mais cedo pelo deputado Grego da Fundação, e onde tive a oportunidade, né, de colocar para ele algumas situações que acontecem em Minas Gerais, e tenho certeza que no momento oportuno ele vai trazer esse tema ao debate, a essa digna comissão. Me permitam fazer a apresentação, sou vereador de terceiro mandato em Montes Claros, a quinta maior cidade do estado. Hoje sou o vereador mais votado de todo o norte do estado de Minas Gerais e também suplente de deputado federal. Disputei a última eleição e sei a dificuldade e o quanto foi difícil para cada um dos senhores estar aqui hoje representando o estado de Minas, sobretudo a comissão de defesa dos direitos das pessoas com deficiência. É importante, deputado Grego, quando o senhor apresenta o requerimento pedindo para subir a régua, né? Subir o teto da isenção dos impostos estaduais para a compra de veículos, porque eu sou um exemplo bem claro disso. O veículo que me atende, que atende às minhas necessidades, à minha deficiência, para ser adaptado, não encontra nenhum veículo com valor inferior a R$70 mil. A gente tem o Fiat Doblo, a Renault Duster, a Chevrolet Spin e agora o Jeep Commander. E todos esses veículos têm um valor superior. Então, daí a importância do requerimento de Vossa Excelência nessa casa. Mas é importante também que seja provocado aqui nessa comissão e que isso se torne uma política pública, se torne uma realidade, também a isenção de impostos sobre as adaptações dos veículos. E aí eu trago aqui dados concretos. Nós temos hoje o veículo EcoSport, por exemplo, que a adaptação dele custa R$110 mil. A adaptação é mais cara que o veículo. A adaptação é mais cara que o veículo. Você até consegue uma certa isenção no veículo, mas não consegue na adaptação. Então é necessário que o Estado promova também essa isenção de impostos no, na adaptação dos veículos. Eu queria também relatar aqui o que está acontecendo nas escolas da rede estadual de ensino, que é uma verdadeira injustiça, uma verdadeira covardia com as crianças matriculadas, as crianças que têm autismo, né? Uma portaria da Secretaria de Estado de Educação, ela permite que apenas um professor de apoio lide com até 3, e há relatos de até 6 crianças com autismo, e apenas um professor de apoio. O Estatuto de Direitos das Pessoas com Deficiência, o Estatuto da PCD, ele traz em seu texto que o autismo é uma deficiência individualizada e individual. Ou seja, cada pessoa com autismo tem a sua necessidade, a sua dificuldade, diferente de outra pessoa. Como você coloca apenas um professor para atender 3, 4, 5, 6 crianças com autismo, alguém vai sair prejudicado ali. Na verdade, todos vão sair prejudicados. Então, é necessária a revisão dessa portaria. Mais do que isso, é necessária a revogação dessa portaria que vem causando injustiça, vem causando segregação, ela vem causando justamente o contrário do que as frentes de defesa dos direitos das pessoas com deficiência pregam. Ela vem causando a exclusão. Então, eu quero agradecer muito a oportunidade de ter me pronunciado aqui. Como vereador lá em Montes Claros, a gente trava todos esses debates, né? Mas a gente sabe que o vereador ele tem que recorrer aos senhores deputados nas políticas públicas de âmbito do Estado. É importante dizer também que a sociedade ela entenda, e esse também é um papel da comissão, é um papel dos parlamentares, explicar para a sociedade o que de fato buscam as pessoas com deficiência, né? Há pouco tempo atrás, pessoas com deficiência eram escondidas por suas famílias ou até pelo alto preconceito, dentro de casa, esperava receber o pagamento no final do mês para sair, fazer as compras e voltava e ficava dentro de casa. Hoje não.
nós ocupamos nossos espaços, seja na cultura, no esporte, no lazer, seja no parlamento. Então a gente precisa ter esse amparo das políticas públicas em suas diversas esferas, municipais, estaduais e também federal, para que promova essa igualdade. Não é nenhum tipo de benefício que a gente quer, não. A gente só quer disputar com qualquer pessoa o que a gente quiser em pé de igualdade, ser tratado por igual. E se isso depender das leis para promover essa igualdade, que ela seja promovida aqui pela Assembleia Legislativa do Estado e também pela Câmara dos Deputados, pelo Senado Federal. Muito obrigado mesmo, senhores deputados, pela oportunidade de falar aqui com vocês. Mais uma vez, obrigado, deputado Grego, pela oportunidade, pelo convite. Eu agradeço muito ao vereador Rodrigo, que se mostra uma pessoa muito preparada e realmente trouxe um ganho muito grande aqui para a nossa comissão. Eu estou realmente sentindo o senhor não ter chegado aqui, o senhor seria muito importante para compor a nossa comissão de defesa dos direitos. Ah, federal, poxa vida. Suplente de deputado. Na próxima você vai ser candidato estadual, não. Aí você vai ser nosso colega aqui. Você estaria ali. Obrigado. E você realmente é uma pessoa preparada. Tudo que você falou, muito importante. Realmente, o fato que você falou de subir a régua do valor dos carros, achei fundamental, porque carro de 70 mil, ainda adaptado, jamais nós encontraríamos para comprar. Então, parabéns ao Grego de ter colocado esse requerimento para nós analisarmos. Parabéns a você, por você ser uma pessoa preparada e ajudando a gente a defender pessoas, os direitos das pessoas com deficiência. Muito obrigado. Obrigado. Eu gostaria até que a nossa consultoria da casa fizesse um relato, um requerimento, solicitando à Secretaria de Educação para analisar a revogação da portaria. Então o nosso assessor aqui está dando uma mãozinha, então acaba que ele ajuda e atrapalha, corta o raciocínio. Mas é importantíssimo que faça então o requerimento, né? Por favor. Revogando essa portaria. Eu acho que o autismo, uma professora só, cuidando de 3, 4, 5, 6 crianças com autismo, e jamais daria certo. Eu acho que realmente você tem toda a razão, nós vamos revogar essa portaria, se Deus quiser, vai fazer o requerimento, nós vamos assinar. E agradeço você pela sua ajuda à nossa comissão aqui. Muito obrigado. Por favor. Grego, pode falar. Passa para o doutor Paulo. Doutor Paulo, por favor, doutor Paulo. Boa tarde a todos, boa tarde aqui, vereador Rodrigo, um prazer conhecê-lo, viu, da querida cidade, Montes Claros. E muito bem-vindo à sua fala, especialmente no que tange aí ao professor de apoio da sala de aula. Nós sabemos que esse advento do professor de apoio é uma coisa nova, está gatinhando ainda. Nós sabemos que as escolas e as salas de aula precisam de muito mais professor de apoio do que nós temos. E o doutor Maurício aqui, com muito aí conhecimento, vai pedir, né, em nome da nossa comissão, né, deputado Grego, na verdade, seria um estudo dessa portaria para adequar melhor as diferentes deficiências que os nossos alunos têm. Porque quando você fala de defesa dos direitos da pessoa com deficiência, você fala em todo o espectro de deficiência, todos, físico, intelectual, etc. Então, o autista, de fato, é diferenciado. Então, é necessário que essa portaria, doutor Maurício, tenha esse entendimento de identificar as deficiências para que aquele professor de apoio possa, de fato, atender as necessidades, ouvindo a aula das crianças sem deficiência, que possa traduzir as pessoas com deficiência para que ela tenha o mesmo entendimento e tenha aí uma igualdade de conhecimento. Esse é o caminho. Também sobre os carros equipados, de fato, fica mais caro que o preço do carro. E parabéns novamente ao deputado Creco aí, de subir essa regra do ICMS aí, porque para o Estado é uma coisica de nada, e para a pessoa com deficiência é um grande evento. Muito obrigado, doutor Maurício. Obrigado, Paulo. Pela ordem, presidente. Doutor Paulo, obrigado pelas palavras.
doutor Maurício, mas na verdade é que a gente, eu sou um proponente e todos no colegiado são coautores desse requerimento, é um requerimento de todos nós, presidente. Agradeço a sua presença, nobre vereador Rodrigo Cadeirante, assim que ele é conhecido em Montes Claros, campeão de votos, não só por ser alguém atuante, mas com um discurso brilhante, atuante. Ele se apresenta como um vereador defensor da justiça para todos. Agradeço a sua presença aqui hoje, agradeço o fato do senhor ter aceito o convite para estar participando desta comissão, afinal de contas ela é a comissão mesmo, aqui é a casa do povo, a Assembleia Legislativa é a casa de todos os mineiros e mineiras. E que ao retornar para Montes Claros, só leve para os cidadãos daquela cidade e de todo o norte de Minas, e onde quer que a sua voz alcance, o compromisso dessa comissão para com as pautas das pessoas com deficiência. Aqui não vai faltar empenho, não vai faltar garra para juntos buscarmos as conquistas dos direitos de igualdade, de oportunidades para todos. E muito em breve, vou aguardar uma vaga lá na sua agenda, que é muito conturbada, eu vou te fazer uma visita lá em Montes Claros, vai ser uma alegria muito grande. Muito obrigado. Parabéns, Grego, parabéns, doutor Paulo, e parabéns ao Rodrigo, realmente falou muito bem aqui, trouxe esclarecimentos para nós. Eu ontem, vereador Rodrigo, estive visitando uma escola em Careaçu, terra lá vizinha do doutor Paulo, cujo diretor é o professor Wallace. Então ele fez alguns questionamentos, mas o mais importante questionamento dele é que não tem acessibilidade dentro da escola. Por exemplo, ele quer fazer a formatura numa quadra de esportes e não pode fazer, porque tem alunos cadeirantes, alunos que dependem de hortes para se caminhar. Então tem uma escada muito íngreme, ele teve que alugar um salão fora da escola, gastando dinheiro, porque não tinha acessibilidade. Quer dizer, uma coisa simples, barata, e fazer uma rampa. Então eu trouxe essa demanda dele aqui para o secretário de Educação, que realmente eu achei um absurdo. Nós estamos aqui para defender as pessoas com deficiência. E ontem eu vi com meus olhos lá, eu não consegui descer a escada, porque era muito ínfimo, fiquei com medo de descer. Agora imagina um cadeirante, uma pessoa com a órtese importante, não conseguiria jamais. Mas nós estamos aqui para isso, o Grego muito firme nas proposições dele, doutor Paulo, uma experiência na medicina muito grande, e vamos trabalhar e, se Deus quiser, melhorar as condições das pessoas com deficiência. Fazer com que o Estado respeite essas pessoas, dando dignidade. Muito obrigado. Bem, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares. Convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado.